Fala, rapaziada, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai falar um pouquinho dos cortes de cabelos masculinos que estarão em alta para 2017, independente se seu cabelo for afro enrolado, se seu cabelo for liso, escorrido, tem inspirações para vocês. Lembrando que, como qualquer vídeo que aparece aqui no nosso canal, tem matéria, então todas as imagens, as inspirações que eu mostrarei aqui durante o vídeo, você vai poder acompanhar nesse link que está abrindo aqui em cima. Você vai poder acompanhar com mais calma e se inspirar e ver o que se encaixa bem ou não no seu tipo de cabelo e também de rotina. Os cabelos de 2017, diferente dos de 2016, estão vindo mais volumosos. Em 2016, o undercut, que era mais marcado em cima, deu uma descida e tá mais harmônico, porque o undercut era aquele corte que vinha o raspado e vinha um fio desconexo na parte de cima, sem harmonização nenhuma. Agora, para 2017, temos aí cortes feitos a degradê e a parte de cima vai depender muito do seu estilo, rotina e aquilo que você quer passar. Sim, os estilos, a pegada mais clássica tá em alta para os homens, independente se o seu cabelo é liso ou mais texturizado, que tem uma textura mais diferente. Beleza? Então não se limita. Se você aí tem cabelo enrolado, tem inspiração para você, 21 inspirações diferentes nesse vídeo que está aparecendo aqui em cima. Só clicar aí que tem 21 inspirações para você ter cortes diferentes no seu cabelo enrolado, porque muitos falam que cabelo enrolado é muito limitado e o afro também. Se você tem o cabelo afro, também tem vídeo, ó. Só clicar nesse link aqui que tem um vídeo especial para cabelos afros. Mas continua nesse vídeo aqui que tem dicas para 2017. Lembrando, como eu disse para vocês, na parte de cima é volumosa. Olha essas inspirações de cabelo enrolado e afro, como tá bem legal. Elas são bem leves aqui, a harmonização na lateral, não tão rente ao couro do cabelo, e na parte de cima ela é um pouco mais volumosa. Agora, se você não curte um cabelo tão volumoso assim, você pode optar por um cabelo mais curto. Agora eu vou mostrar inspirações para cabelos lisos, mas não se prendam a isso, tá? Se você tem cabelo afro enrolado, pode se inspirar também nesses modelos. Ouse, tá, gente? Eu sempre tenho essa preocupação de falar isso para vocês, porque muitos se limitam àquela velha história de quem pode tudo é só quem tem cabelo liso, e isso é mito, beleza? Tanto que eu tô aqui para desconstruir isso e mostrar para vocês que todo mundo pode tudo, mas nem tudo fica bom. E tem muita coisa que fica boa no cabelo enrolado, no cabelo afro e em outras texturas também. E cabelo ondulado também, que tem bastante brasileiro aí com cabelo ondulado. O legal aí de você fazer no seu cabelo em 2017 é dar uma texturizada no seu cabelo e deixar ele o mais natural possível. E se você é adepto dos cabelos mais longos, eles também estão em alta para 2017, já que a palavra-chave para os penteados e cortes dessa temporada são cabelos mais volumosos. Então, cabelos mais longos, cabelos médios também estão em alta para os homens, como você pode ver nesses modelos que estão aparecendo aí. Então, vai muito do seu estilo, se você quer ou não seguir, e tem inspirações para todos vocês. Lembrando que o corte militar, ele é um clássico, os cortes mais curtos e harmônicos também são clássicos, que nunca sairão de moda porque realmente são clássicos, e clássico é clássico, não tem nem muito o que explicar aqui para vocês. Eu espero que vocês tenham curtido essa novidade, curtam aí essa temporada de cabelos mais volumosos. E se você tá me vendo aí numa temporada com cabelo curto, nós temos uma dica de hidratação para o seu cabelo crescer um pouquinho mais rápido, que tá nesse link que tá abrindo aqui em cima. Lembrando que todos esses links que eu tô falando também estarão na descrição do vídeo. E eu quero saber aí qual é o tipo do seu cabelo, qual corte se encaixa melhor e qual corte que você tem sido adepto nos últimos dias. Então, comenta aqui no nosso canal no YouTube e também nas redes sociais que estão também na descrição. Eu espero que vocês tenham curtido, curtam muito esses cabelos volumosos, deixe o preconceito de lado e nos vemos na próxima. Então, não esquece de deixar o seu curtir e assinar o canal. Nos vemos na próxima. Até mais!